varanda e sala. Vai cestear nos meus pelegos e se tapa com meu bala. Olá, amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje vou fazer a videoaula da música Cesteando nos meus pelegos, música aí do Gaúcho da Fronteira, né? Uma música lá do passado, mas dá pra fazer um ritmo bem dançante, uma música bem animada, bem legal pra bailão, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, então vamos à videoaula desta música, né? Ela é feita aqui no tom de Sol, né? Sol maior. Original ela é em Sol sustenido, né? Ou que seja Lá bemol, né? Meio tom acima, mas vamos fazer ela em Sol pra ficar fácil. E também eu tô fazendo ela bem, uma versão bem simplificada, porque a versão do Gaúcho da Fronteira, ela é, pode ver que o ritmo dela é um ritmo mais, aquele ritmo mais antigo, uma batida um pouco diferente. Então, para ser usado para tocar em baile e tal, é bom que ela tenha uma batida mais pesada, uma batida mais de agora, né? Diferente, né? Então, eu botei um ritmo de marcha, né? Marchinha aqui. O tempo dela é 131, tá? Marchinha. Pode ser aquele contrapasso, pode ser uma marchinha qualquer, né? Que é uma música gaúcha, né? Então, o acordeão aqui. Usando o acordeão Guerini, né? Um acordeão muito legal aqui, que faz parte do pacote de sample que a gente tem disponível aqui também, né? Se precisar, a gente tem disponível para ver, ok? Estou fazendo ela no teclado SX700 da Yamaha, né? Com ritmo e tudo sampleado, timbre sampleado, tudo certinho, tá bom? Mas enfim, então vamos à videoaula aqui, começa por aqui, ó. E aí vai repetir novamente, mesma coisa. Ok? Então é isso, né? Bem simples para tocar, não é uma música difícil de tocar. Duas notas e fácil de tocar. Eu escolhi essa música porque eu achei ela bem, bem fácil para vocês aprender, tá bom? A mão esquerda você pode olhar no começo ali que a gente fez, né, usando a mão esquerda aqui, né, Sol e Ré, duas notinhas, bem fácil de fazer, tá bom? Dá pra ensaiar e aprender ela bem fácil, ok, gente? Então esta é a videoaula de hoje.